da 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 da. Aí começa assim. Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Woo. Don't you come back no more. What you say? Momento de indicar música pra vocês. Vão tirando print, que são as músicas. Elvis Presley é Elvis Presley, né, gente? All you need is love. Muito boa também. Let it be. Beatles. Queen. Dum, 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 dum. Pretty Woman. Essa vocês devem conhecer. Stand by me when the night. John Lennon também, vocês não vão se arrepender de escutar. Imagine all the people. Yesterday, all my troubles so far away. Essa música aqui não tem. Ó. Stand by me. I did it my way. Frank Sinatra, ó, oh, tipo, pesquisa em Frank Sinatra que cê... Fly me to the moon. Muitas músicas boas. My sunshine. Ai, Elvis Presley, gente, eu sou muito fã de Elvis Presley. You're always on my mind. Muito boa também. Love me tender, love me sweet. Isso aqui é elite. Elite. Bye. One threw a party in the county jail. The prison band was there, they began to wail. The band was jumping and the joint began to swing. You should have heard this locked out jailbird sing. Let rock. Everybody let rock. A minha playlist também tem galinha pintadinha. Number blocks. 11. Quem é o neném mais lindo do mundo? Eita, ele nem liga. Quem é o neném mais lindo do mundo? Não, pera. Quem é o homem mais lindo do mundo? Eu. Sou o homem da casa. Qual que é esse? Ré. Qual que é esse? Não sei, qual é esse? Mi, fa, sol, la, ti, do. Na verdade, o movimento é só que rápido. Fala galera, aqui é o Pyong, eu sou parceiro da GG Poker e eu vim jogar pela primeira vez o main event do WSOP. Fui bem, quase cheguei na mesa final, na reta final, 3 dias duros ali, muitas horas, passei bem no primeiro dia, no segundo dia, hoje foi, caí. Fala galera, a gente já tá nos estúdios do Pyong Space Multicast, vamos entrar um pouco mais cedo hoje, então ao vivo agora, vou deixar o link aqui, tô com a Clemilda, que é uma das pessoas que eu mais admiro nesse Brasil, uma empresária de sucesso, com uma história incrível, então bora aprender. Vamos lá gente, olha, vou contar alguns segredinhos, como
viver como uma empreendedora de sucesso. Nossa, gente, vocês não fazem ideia. Então, link aí. Vou deixar essa aqui, ó. Vou fazer um específico pra você. Ok. Que eu como eu sei que você já é um amante da mágica. Eu sou. Eu vou fazer. Eu sou fissurado. Ele aqui é um amante da mágica, ele já conhece algumas coisas. Então, eu vou fazer o seguinte. Não, conhece, não tem ideia. Muito ruim quando a gente tem que se moldar pra, tipo, preencher a expectativa das outras pessoas, né? Ilumine, mas não tanto, senão sua luz vai me ferir. Okay. Tipo, seja grande, mas não tanto. Momento de indicar música pra vocês. Please for the way you look. Vão tirando print, que são as músicas... Elvis Presley é Elvis Presley, né, gente? All you need is love. Muito boa também. Let it be, Beatles, Queen. Dum, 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 Pretty Woman. Essa vocês devem conhecer. Stand by me when the night. John Lennon também, vocês não vão se arrepender de escutar. Imagine all the people. Yesterday. Essa música aqui não tem. Stand by me. Se liga, isso aqui é... 3, 2, e... Mercúrio, Vênus, Terra, Marte, Júpiter, Saturno, Urano, Netuno. Isso aqui é hip hop. Nós somos o planeta mais próximo do Sol. Sou Mercúrio, eu sou Mercúrio. Eu sou o planeta. E o quê? Eu sou Vênus. E o quê? Onde você mora? Sou terra. Terra. Eu sou. Marte. Marte. Eu sou. Papi, o camelo tem quatro corcundas. Papi, o camelo tem quatro corcundas. Então vamos passear. Bum, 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 bum. Uma cocunda. Papi, o camelo tem uma cocunda. Então vamos passear. Bum. Papi, o camelo não, não tem corcunda. Não tem corcunda. Porque papi é um cavalo. As aparências enganam. Meu Deus. Eu pensei que ia ser amigo dele pra sempre. Imitando um sapinho, dando pulinhos. Vou deixar essa aqui, ó. Vou fazer um específico pra você. Okay. Que eu como eu sei que você já é um amante da mágica. Eu sou. Eu vou fazer. Eu sou fissurado. Ele aqui é um amante da mágica, ele já conhece algumas coisas. Então eu vou fazer o seguinte. Não, conhece, não tem ideia do que tá acontecendo. É, mas não tem ideia. Vou fazer uma especial. Tem várias categorias. Sim. Escolhe uma. Qualquer. Isso. Mostra pra câmera e mostra pra eles e decora a cara. Quem me conhece sabe
que a chance de eu puxar essa carta aqui era tipo 1 em 1 milhão. É justamente a minha carta, ele não sabe que carta que é. Ele assiste as lives, mas ele não sabe. Eu não sei. Deixa eu olhar pra baixo. Ó. Ó, mais importante. De novo, colocar mais ou menos. Parei. Tem certeza? Você que sabe, quer faltar mais uma? Vou deixar, você que passei sabe. Mais uma. Tá bom então. Passei mais uma pra te pegar. Tá bom então. Ó. Essa mágica é interessante porque eu fiz ele passar as cartas. Foi ele que parou e ainda ele quis passar mais uma. Passei mais uma ainda. Só pra sacanear. Isso. Mas não tem problema. E essa mágica não sou eu quem faço, é a pessoa mesmo que faz. Você lembra essa carta? Lembro, lógico. Vira. Não. Vira? Não! Vira? Não. Essa aqui? Vira. Não, você tá de brincadeira comigo. Pode virar. Posso falar qual era a minha carta? Pode falar. Virar 7 de ouros. Ah, não. Minha carta ainda, 7 é 7, papai. Primeira festa que eu saio em meses. Eu não vou deixar isso atrapalhar minha rotina de treino. Você tem que ser focada que nem eu. Amiga, vamos pro plano. Deixa o Jake na escola. Dorme. Que dorme? Eu vou treinar. Acorda. Ah, é porque tu bebe. Gente, porque eu não bebo álcool. Entendeu? Olha como o álcool acaba com a vida da pessoa. Olha, minha amiga. Olha, não bebam álcool. Porque eu não bebo álcool, eu vou pra festa só dançar. Ela é que dourada, gente. Ela tem pique. Vamos, malha. Acaixamento aqui, vamos. Então, eu faço. Ah, tá. Vamos mais agora. Pega. Campo Belo. Nothing can stop me, I'm all the way up. It's like I never land. Flying through the sky like the dude who came from Neverland. A modern day Peter Pan. Wear long tees and skinnies. No. Hattie, one day you'll get to stand up here and put on a pretty dress just like mommy at your own wedding. Until then, I hope I can show you what the kind of man.